Por que você está aí trabalhando? Porque eu tenho que ajudar os meus pais. Lugar de criança é na escola e não na roça. Ah, então eu quero estudar e não trabalhar. Tem que eu tenho que fazer. É não, pai. Deixa de conversa pra ele vai ajudar seu pai. Caminha. Fazendo parte do Conselho Tutelar e fomos informados que você está trabalhando de forma ilegal, que é o trabalho infantil. Não, não tem nada não, por favor. Calma, calma, nós não vamos lhe prender, nós só queremos conversar com seus pais para explicar que o que você está fazendo é errado. Tá bom. Está trabalhando de forma ilegal, que é o trabalho infantil. E o que é que vocês têm a ver com isso? Calma, minha senhora. Nós só queremos lhe mostrar que o que você está fazendo com seu filho é errado. Ele tem que estar na escola estudando. Pois não, desembucha. Bom, como dizemos, nós somos do Conselho Tutelar, que é um órgão de defesa ao menor. Seu filho não deveria estar trabalhando, pois lugar de criança na escola e estudando. Mas, meu senhor, nós passamos muita necessidade. Sim, mas o trabalho infantil traz muitos prejuízos para a criança. Traz o prejuízo moral, físico e também o social. Você quer que seu filho tenha traumas de infância ou até deficiências físicas? Não. Então vamos fazer um combinado. Vocês, a partir de hoje, o mandem para a escola com uma boa frequência e vocês podem ter a certeza que ele terá um futuro brilhante. Desde o começo de quando ele estudava até agora.
Olá, pessoal. Olá. Bom, meu nome é Arthur, eu sou ex-aluno dessa escola e hoje eu vim contar um pouco da minha trajetória que foi aqui. Bom, desde pequeno, trabalhava na roça para ajudar meus pais. Hoje, a gente passava muita necessidade e na época tudo era muito difícil, até mesmo os estudos. Só que isso era errado, porque isso atrapalhava meus estudos. Em vez de eu estudar, eu estava era trabalhando. Mas só que um dia, o Conselho Tutelar, que é um órgão de defesa ao menor, foi até onde eu estava trabalhando e foi onde meus pais estavam e conversaram com eles. Até eu hoje eu agradeço a eles, pois eles abriram a mente dos meus pais. Mesmo passando necessidade, mas eu lutei, eu estudei e eu agradeço muito a essa escola. Hoje eu sou formada em Direito, foi muito difícil minha trajetória, mas eu consegui e hoje eu estou aqui. Agradeço a escola e quero dizer para vocês que vocês lutem pelos seus direitos. Lutem, conquistem, que vocês conseguem. Foi muito difícil, tive que passar em vestibular. Depois daquele intermédio, toda aquela faculdade, fiz uma prova difícil, que é a OAB. E hoje eu estou aqui formado. Hoje eu vivo bem, meus pais vivem bem. Hoje eu agradeço aos diretores, aos professores dessa escola e ao Conselho Tutelar, que foi o órgão que fez eu hoje estar aqui. E dizer a vocês que, mesmo que vocês trabalhem de forma ilegal, que é o trabalho infantil, que lugar de criança não é trabalho, é lugar de criança na escola. Então vocês lutem pelos direitos de vocês, sempre estudem e conquistem os seus objetivos e seus sonhos. Pois um dia vocês vão conseguir e vão olhar toda a sua trajetória. Porque lugar de criança é na escola, lugar de criança é brincando no lazer, não é trabalhando. Por isso que eu estou aqui dando meu depoimento de vida, que depois que eu vim estudar, voltei meus estudos, hoje estou aqui bem de vida, minha família está bem de vida. Bom, pessoal, e para finalizar, só quero dizer muito obrigado pela atenção de vocês. E dizer que vocês conseguem sim seus objetivos e seus sonhos. Basta vocês quererem se esforçar. Quero agradecer por ter sido disponibilizado para estar aqui dando seu depoimento. Criança não deve trabalhar, mas precisa com o auxílio dos pais. Lugar de criança é na escola. Cerca de 30% das crianças sertanejas trabalham na casa dos seus pais. O trabalho infantil traz muitos prejuízos na vida da criança e da adolescente. Existe um estatuto com todos os nossos direitos e deveres. O Conselho Tutelar também é um órgão que defende a criança e o adolescente. Criança tem direito à escola, ao lazer e à cultura. Vamos todos!